Paulo, 12ª rodada do Campeonato Paulista 2019. E se você não foi inscrito, não perca tempo, inscreva agora. Venha aos próximos vídeos e muito mais. E é isso aí, pessoal. É decisão, é jogaço entre São Caetano e São Paulo. São Caetano brigando aí para contra o rebaixamento. Precisa vencer e também depender de outros resultados. Já o São Paulo, uma vitória simples, garante vaga aí nas quartas de final. E o São Caetano já saiu jogando. Eu peço a todos, por favor, que deixe seu like aqui no vídeo, ajudando a divulgação para que os vídeos do Campeonato Paulista continuem firme e fortes aqui no canal. E deixe aí nos comentários sua opinião, o placar do jogo, o que você acha desse jogaço, quem vai se dar melhor no final. E o São Paulo já faz o corte e vem atacando por aqui com o Anthony. É o toque para Everton Felipe, pressiona a marcação, tenta a sequência e a falta. São Paulo que vem numa fase muito negativa, perdendo vários jogos em sequência. Tem técnico interino, tem técnico que não é técnico. Já o São Caetano precisa vencer, tá disputando aí. Tá disputando com o Mirassol, Botafogo e também a equipe do Bragantino. Quem vai cair, quem não vai cair para a Série A2 de 2020? Olha o perigo ali, São Paulo descendo. Olha o Pablo pro gol. Espalma o goleirão, incrível. Olha a pressão, Elinho. Tenta a sequência, batida pro gol. Gol do São Paulo. E a vida com a cara aqui na Atlético com a panela. Pablo, mas o São Paulo em geral não tá legal. Mas aqui tá vencendo. São Caetano 0, São Paulo 1. É, o São Caetano precisa partir pra cima, precisa correr atrás do prejuízo. E tem a jogada aqui pela direita. Não sei se ele vem trabalhando. Antony dominou, segurou, passa à frente. Olha o perigo, chega bem Max. E vem trabalhando a equipe, a equipe do São Caetano. Alex Reinaldo vem escapando pela direita, aí o passe na frente, é só trabalhar, segurou, opa! Está marcado impedimento. Tenta a sequência, a bola sobra para Pablo. Pablo dominou, segurou, tenta o giro, olha o perigo, levou Antony, linha de fundo, o cruzamento, a batida para o gol. Chega perfeita a cobertura do São Caetano e tenta acelerar um contra-ataque. O São Paulo tá em cima, olha o Pablo, uma batida para o gol. Gol do São Paulo. Pra fazer 2-0. A classificação, quer tirar na próxima fase. É, brigar pelo time estadual desde 2005. Tem, vai ser. O pessoal de São Paulo não ganha o Paulistão. E o São Paulo precisa vencer e tirar um saldo aí de 5 gols em relação ao Ituano, que é o primeiro colocado do grupo D, com 17 pontos. E o São Caetano já saiu jogando aqui, 2-0 para o São Paulo, 25 do primeiro tempo. Será que o São Paulo vai encaixar nessa reta final? Será que o São Paulo vai em busca do título? E vem trabalhando o São Caetano, o Capa já abriu para Marquinhos na esquerda. Olha o cruzamento da medida, tira a zaga do São Paulo, Lisieiro. Dá o toque para Anthony, antecipa bem por aqui Alex Reinaldo. Então, Max tocou para Capa e a movimentação rasga a zaga. Lá em cima, tenta a sequência, Pablo, Alex Reinaldo, Diego Rosa, olha a troca de passes no capricho, olha o São Caetano pro gol, espalma, Jean, rasga a zaga do São Paulo, e o São Caetano tá na pressão, tenta a sequência, chega firme a cobertura, bate-rebate, tenta escapar, olha o azulão, olha a batida pra fora, no meio, chega a cobertura, tenta sair jogando a equipe do São Caetano, Rafael Marques. Já abriu para Alex Reinaldo na direita. Ele encarou a marcação, trouxe para o meio, é só caprichar. Olha o São Caetano, a batida, espalma o Jean. Olha o gol. O bate-rebate, tenta a sequência, sobrou Alex Reinaldo. Vai passar a jogada de linha de fundo, procura o cruzamento. Olha a bola lá dentro para o gol. Gol!
tempo para ir em busca dos três pontos, para buscar a permanência na elite do futebol paulista em 2020. Aí o cruzamento na medida e a cabeçada sem chances no contrapé do goleirão. E agora você tem aqui no canal o Rodrigues 8, São Caetano 1, São Paulo 2, final de primeiro tempo. É jogaço, 3 gols só na primeira etapa. E o São Paulo já saiu jogando e vamos para o nosso segundo tempo. Segundo tempo de bola rolando por aqui. É o São Paulo querendo garantir a classificação na próxima fase. Um empate, dependendo da vitória do Oeste, pode complicar a situação do São Paulo na tabela. Mas o São Paulo é gigante, parte para cima com o Elinho, encarou a marcação, tentou a sequência, chega a cobertura e não consegue o corte. Trabalhando São Paulo, Everton Felipe dominou, segurou, tentou o passe para Anthony. Chega e rasga a zaga do São Caetano. Reinaldo. Reinaldo dominou, segurou, tentou o drible, pede falta, a arbitragem manda seguir o lance. Manda seguir o lance por aqui. Olha o perigo, tentou o passe. Olha a cobertura. Chega bem Jean. Bruno Pérez. Toca para Júlio. Júlio parte para cima aqui pela direita. Pode ser um grande lance. O São Paulo parte para cima, ninguém pressionou o garoto. Ele tem espaço, olha a batida. Explodiu ali na zaga, soprou para Anthony, bateu pro gol. E é escanteio. É escanteio pro tricolor paulista. E lá vem o São Paulo com Everton Felipe. Olha a bola lá dentro, tentou ajeitar, fez o corte. Vem trabalhando a equipe do São Paulo. Reinaldo dominou, segurou, toque na frente. Pode ser um grande lance. Everton Felipe devolveu para Elinho. Jogada de linha de fundo. Tem Pablo fechando, mas o passe não foi no capricho. O cruzamento ficou no meio do caminho. E vai acabar o jogo. É o último lance. O São Caetano não desiste. Dominou, segurou. Pete, falta, é falta. É falta para a equipe. Falta para a equipe do São Caetano. Já estouramos os acréscimos. É o último lance dessa primeira fase, corta a zaga do São Paulo e final de partida. São Caetano 1, São Paulo 2. E é isso aí, pessoal, mais um grande jogo aqui do Campeonato Paulista 2019. Não perca a fase mata-mata, quartas de final, tudo, jogo de ida, jogo de volta e muito mais, beleza? Então é isso aí, um forte abraço, canal Rodrigo M18 aqui, o melhor time é o seu.